Oi, gente! Hoje eu vim aqui para poder fazer mais um gameplay das Gêmeas Opostas para vocês. E bom, gente, hoje nós iremos fazer uma coisa muito legal e bem diferentezinha também. Bom, eu tinha perguntado no gameplay anterior se vocês tinham interesse de eu acompanhar as gêmeas na escola, porque eu uso um molde que você pode acompanhar os seus sims na escola e é bem legal. E aí a maioria de vocês comentou querendo que acompanhasse elas, e então eu vou acompanhar. Só que, gente, é o seguinte, você não pode acompanhar mais de uma sim na escola, você só pode acompanhar uma por vez. Então, pra não ter injustiça, o que é que eu vou fazer? Hoje, no gameplay de hoje, eu vou acompanhar a Susan, porque ela tá primeiro aqui, ó, pra não ter injustiça. E amanhã eu vou liberar outro gameplay acompanhando a Sophie, pra não ter, né, discriminação, porque eu gosto muito das duas e não é legal ficar do lado de uma só. Então, hoje eu vou acompanhar a Susan e amanhã vocês fiquem de olho que vai sair aqui no canal gameplay acompanhando a Sophie, porque aí fica tudo certo. Então, gente, já são aqui, no caso, 4 da manhã. E a Diana, eu vou colocar ela pra acordar pra ela já adiantar o café, embalar o lanche das meninas e essas coisas assim pra ficar mais prático, no caso. E bom, gente, já botem aqui embaixo um like pra poder ajudar aqui no nosso Gêmeas Opostas. E também comentem aqui, né, sugestões para os próximos gameplays de Gêmeas Opostas, porque é muito bom também, né, saber a opinião de vocês. E bom, então, eu vou acordar a Diana já, pra ela poder dar uma adiantada aqui, tanto ela quanto o pai, porque os dois têm que ajudar aqui nesse negócio. Então ela vai servir o café da manhã, ela vai fazer toda a torrada com ovo pra ficar chique. E, gente, alguma seguidora aqui do canal comentou pra que serve esse negócio aqui do horário de limite de horário, porque eu não sabia pra que servia, eu nunca usei. E obrigada, você que comentou. Um beijo no seu coração, né? Vocês devem saber já, as tempos que eu não assisto gameplay, então, tipo, às vezes eu não sei algumas coisas. É pra você limitar o horário máximo. Então, se a gente fizer uma festa, tipo, sair escondida, alguma coisa do tipo, elas vão levar esporro se sair, se chegarem em casa depois das 9, depois das 7, ou depois das 11. Eu achei isso, tipo, muito legal. E o Joel tá aqui, assim, tipo, de boa. É, beleza. Lendo os recados ali do mural. E eu vou colocar ele pra embalar o lanche das meninas, ó, preparar o lanche caseiro. É, sanduíche com vegetais, sanduíche e salada de atum. Tá, que aí ele também tem que ajudar a mãe. Não é só mãe, tem que fazer as coisas dentro de casa, vamos ajudar a mamãe também, né? Então, tá, as meninas estão dormindo. E a Beatriz teve um problema, ela teve monstro debaixo da cama. E aí eu não quis acordar ninguém pra borrifar um monstro. Então ela dormiu no sofá essa noite. Tadinha, gente, sacanagem com a criança. Eu sou uma mãe exemplar, né? Então, ele tá muito bem aqui, o Joel. Ele acabou de cortar o dedo, ele fez um negócio tipo assim. Ai, que dor. Mas não tem problema, né? É errando que se aprende. A Susan já acordou e ela tá com muita vontade de fazer xixi. Eu vou colocar ela pra fazer xixi logo aqui embaixo, porque aí fica mais rápido. Ela tá morrendo de fome. E a Sophie também deve estar com vontade. Não, pior que não. A Sophie é uma pessoa bem cuidada, ó. Só tá com fome mesmo. Então ela pode dormir mais um pouquinho, até o café ficar pronto. E vamos ver como é que tá a Beatriz aqui também. Beatriz também tá light. Ela quer brincar de boneca, filha. Para com isso. Aqui, a Susan tá aqui embaixo, ela teve que acordar primeiro, porque ela tá com vontade de fazer xixi, ó. Então, a Diana aqui já fez o café da manhã. Então, eu vou colocar eles pra pegarem aqui. Agora, eu não sei. É, eu acho que ele fez só um lanche. Agora, eu fiquei meio bugada, porque eu nunca usei esse negócio do lanche caseiro. Então, eu não sei como é que funciona. Mas eu espero que ele mande lanche pras meninas, né? Enfim. Então, eu vou pegar uma porção aqui também. A Susan, agora a Sophie vai ter que acordar também, né? Vou pegar uma porção aqui. Bom, elas vão ficar prontas pra escola bem cedo, porque são... É, se bem que não, né? São 6 da manhã. É, mais ou menos, que elas são meio lerdas, né? De vez em quando essas sims dão uma lerdeza que você fica meio sem entender o porquê que elas estão tão lerdas desse jeito. Então a Beatriz também vai ter que acordar logo, porque ela pega o mesmo horário que as irmãs, né? Criança podia pegar mais tarde, né? Eu acho uma sacanagem que as crianças aí, tadinha. Ó, oh, sem dente, minha filha. Tu fofo, minha filha, né? Todo mundo vai vir comer aqui, ó. E a Susan vai sentar hoje na mesa e hoje a Diana tá na mesa, ó. Bom, já começamos o dia como? Um dia saudável, né? A família feliz, assim que eu gosto de ver, né? Bonito, gente, ó, legal. Ó. E hoje, como nós iremos acompanhar a Susan na escola, é, nós vamos fazer várias coisas na escola, gente. Vou falar pra vocês aqui rapidinho o que eles estão comendo. Na escola tem algumas missões pra você cumprir, tipo, a tocar violão, tocar piano, é falar com o professor. Tem várias coisinhas que você pode fazer. E ao mesmo tempo você pode interagir com outros alunos também que vão estar lá. Eu acho sacanagem não poder acompanhar mais de um sim. Seria muito legal poder acompanhar as duas ao mesmo tempo. Mas infelizmente não dá, né? Porque é um molde também não são perfeitos, né?
Então, hoje, como vamos acompanhar a Susan, nós iremos fazer travessuras na escola, nós iremos fazer, né, várias coisas. Óbvio também que ela vai dar uma estudadinha, gente, porque eu não gosto muito de seguir padrão, não. A gente comenta aqui pra mim, tipo, ah, a boazinha tem que ser feia, a má tem que ficar com nota baixa. Gente, não é bem assim, né? Não vamos ficar seguindo padrão. O legal é você fugir do padrão. Contanto que eu faço o desafio certinho, né, a má e a boa, tá tudo ótimo, né, gente? E a Diana foi lá. Ah, vai começar daqui a 1 hora, ela tudo certinho. E agora, já que a gente tem 1 hora, eu vou colocar a Diana pra ver o negócio do horário, né? Porque o negócio do horário é bom. Aqui, ó, definir. Vamos definir o limite de horário? É às 21 horas. Porque a Diana não é uma mãe chata, mas também nem é uma mãe muito liberal, né? Que não gosta muito de uma ousadia da parte das filhas. Então, ela vai definir ali o horário máximo como 21 horas. E, obviamente, nós já iremos furar esse horário daqui a alguns dias. Vamos dar uma festinha, talvez. Vamos uma festa escondida, talvez. Não sabemos, né? Mas, enfim, ela já limitou aqui o horário, né? Aqui, ó, legal. O limite de horário está definido para 21 horas. Interessante. Então, vamos ver por onde tá. Aqui vai ser perseguida. A Susan foi pro computador. Susan não pode ir pro computador. Você tem que se arrumar pra escola. Mas já que você tem 1/2 hora, elas vão ficar no quarto dos pais. Parece até um troço, né? E ela tá muito feliz. Ela tá assim, ela tá radiante. Ó, sentiu um climão, né? Ela veio pra cá, a Susan saiu. É um climão. Gente, é um climão. É uma coisa bem, bem triste, né? Você ter filhas gêmeas e acontecer esse tipo de coisa. Muito triste. Bom, daqui a pouco ela está na hora de ir pra escola. Vamos ver como é que tá a Beatriz. Beatriz é mais devagar, tadinha. Ela terminou de comer agora. Ela é um amor, essa criança, gente. Ela é boazinha. Teve uma hora que ela foi limpar as coisas. Eu falei, menina, você é muito boazinha. Mas vamos esperar aqui, ó. Vai dar o horário aqui já delas irem pra escola. E ela tá aqui fazendo besteira já. Essa menina não tem jeito, né? Gosto assim aqui, ó, gente. Está na hora de Susan. É, tá na hora de Susan assumir mais um dia de imenso tédio na prisão para jovens sims. Ou escola, como é mais conhecido. Talvez, se você, o jogador, decidir participar do dia escolar, tudo se torna mais fácil. Aí tem aqui, acompanhar e não acompanhar, né, no caso. Vou botar para acompanhar. E nós vamos acompanhar a Susan até o colégio. E é muito legal que você pode jogar junto com ela, enfim. Agora eu vou esperar carregar aqui, gente. E aí eu já volto para não ficar muito tempo carregando, a gente perder muito tempo, né? Então, daqui a pouco eu volto pra vocês, vocês vão ver como é que é a escola. Eu peguei uma escola bem simples para não pesar muito no nosso jogo também. E, enfim, é bem legal. Vamos ver se tem algum gatinho lá, pra vocês também se apaixonar, talvez, né? Namoro escondido, não sabemos. Alguma menina pra se tornar inimiga ou melhor amiga da Susan. Eu tava pensando, gente, nós ficarem a fim do mesmo garoto. Seria mais um motivo, né, de ter briga. O que que vocês acham de elas terem tipo, um crush pelo mesmo garoto? Eu acho que seria bem legal, né? Mas enfim, né? Whatever. Eu vou, já volto aqui pra vocês verem como é que é a escola, gente. Chegamos aqui na escola, gente. E é super legal, como eu falei pra vocês. Ela é uma escola simples, porém é muito bonitinha. Deixa eu mostrar aqui pra vocês bem rápido, pra vocês verem como é que ela é. Olha, ela é assim. Eu também jogo às vezes em outra, mas ela é muito pesada e às vezes fica meio ruim de fazer o gameplay. Ela é assim, ó. Tem uma quadra aqui. Ela é assim na frente, né? A sacada dela, no caso. E por dentro, ela é bem legalzinha, olha. Tem uma piscina aqui do lado. Coisas de escola mesmo, né? Coisas pra poder comprar comida, banquinhos, é. Tem banheiros. Tem aqui uma academia, ó. Tem várias estudantes aqui, inclusive. Aqui tem como se fosse uma cantina. Não vai funcionar como uma cantina, mas é pra simbolizar, né? Eles podem cozinhar o que eles quiserem cozinhar aqui. Aqui é como se fosse um estacionamento, né? No caso, pra quem tiver carro. É, em cima tem as salas de aula normalmente, olha. Aqui tem uma sala de informática, uma biblioteca. Aqui tem alguns instrumentos que eu botei, porque geralmente eles precisam, tipo assim, tocar um piano. Aqui serve, que é um teclado, mas serve. Tem armários, é, sala de aula aqui também. É mais pra, como se fosse para as crianças, mas aqui no caso é só ensino médio que eu botei, então não vão vir crianças pra cá. E aqui nos fundos da escola. Aqui tem uma parte de lazer que eu até incrementei. Eu botei pista de boliche para eles, desenvolverem mais habilidades. Ó, aqui tem, cabine de DJ com uma pista de dança. E aqui tem um canteiro também que eu aumentei. E aqui também tem jogos, ó, para eles poderem exercitar também coisas a não ser, sem ser só estudo, essas coisas assim chatas, né? Então, olha só, a Susan, ela tem algumas coisas para cumprir aqui, ó, aprender com o professor, jogar xadrez, correr em uma esteira e tocar piano. Bom, eu espero que tenha uma esteira aqui livre. É, não tem uma esteira aqui livre. Sacanagem. Gente, o que que seria isso aqui, por favor? Deus ajuda? Não tem uma esteira livre, então a gente pode jogar xadrez? É, a gente pode.
onde é que tem um professor aqui, ó. Pra vocês verem como é que a gente pode aprender com o professor. É bem legal. Tipo assim, eles ficam praticamente só conversando. Eles conversam, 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 conversam. E aí, dá um pontinho como se ela tivesse aprendido, né, alguma coisa com ele. Enfim, ó, a Susan tá vindo pra cá, ela tá indo mexendo no computador. Ela é viciada, gente, em computador, a Susan. Ela é, assim, um problema seríssimo pra sociedade com relação ao computador. Bom, como hoje, gente, nós iremos nos divertir aqui na escola, eu vou abrir mão das tarefas, assim, né? Eu vou fazer coisas legais, né, pra ela se divertir e tal. Tem uma menina aqui que ela é do clube das modelos, essa menina aqui, não é? A Sofia é a das modelos. E aí a Susan já pode, sei lá, criar uma rincha com ela, talvez, já que ela é das modelos. A Susan pode ficar meio assim com ela, né, porque a Susan é mais baladeira e tal. Quem poderia combinar mais com as modelos seria a Sofia, no caso. Porque a Sofia, ela é boazinha, mas ela não é careta, não, gente. Ela gosta também de coisas mais diferentes. Mas a Susan não vai gostar muito dela, não. A Susan, ela não curte muito meninas assim, meio patricinhas, né? Ela é meio patricinha, essa menina aqui. Então, vamos fazer alguma coisa meio maldosa, nem travessa. Vamos ser travessas com ela. Vamos dar um peteleco no nariz dela, porque a gente mal conheceu a menina. Pode ser que ela não goste. Olha como é que ela tem uma carinha de antipática, nojenta. A Susan é falsa, né? Olha a cara que ela fez, nossa. Gente, o pior é que a menina gostou, gente. Se for só ela pedir, tem um menino bugado aqui. Ai, olha só. Já que a gente precisa correr numa esteira e o menino acabou de sair daqui. É um menino ou uma mulher isso aqui, gente? É um menino. Isso aqui é CP meu bugado, que eu não tirei. Aí o menino ficou bugado desse jeito. Tadinho, ele dá até pena, né, gente? Ai, meu Deus do céu. Mas sem problemas, ó, cá estamos nós. E aí a Susan pode continuar conversando. Já que a menina se deu bem com a Susan, né? Não tem problema. Vamos discutir interesse. Então vamos ser amiga dessa Sofia aqui, né? Vamos ser amiga da Sofia. A Sofia é alegre. Ela não é uma menina, tipo, ignóbil nem nada. Então não dá nem pra fazer inimizade com ela assim, tipo, desse jeito assim, rápido, né? Então vamos ver aqui. Vamos fazer amizade com ela, então. É, amigava aqui. Já batemos um negócio ali. É, vamos amigar sobre a vida injusta, porque a nossa vida é injusta, né, Suzy? É muito injusta. Mas ela saiu daqui, gente. Ah, foi fazer um bagulho aqui, louca, gente. Ela tá conversando com esse ser bugado aqui também, né? A Cassandra tá aqui também. É, a Cassandra também tá aqui. Bom, a Cassandra, ela já é mais nerd, então a gente pode, né? Vamos ver aqui, apresentação rude pra Cassandra. Porque a Cassandra, ela é meio nerdzinha, meio... Então a gente pode praticar um bullying forte com a Cassandra, né? Gente, a Sofia tá aqui frenética, fazendo várias coisas aqui, né? Acho que isso é a flexão abdominal, não sei o nome disso. Mas ela tá ali frenetiquíssima. Já se apresentou pra Cassandra, amor? Porque eu tô esperando você apresentar rudemente pra Cassandra. Me apresentei, ó. Ó, já vimos que ela é meio afrontosa, né? Ela é meio afrontosa, já não gostei dela. Então vamos ver aqui, ó. É... fazer-se de durona, porque Susan, né? Susan gosta de dar uma de durona. E também, ó, que legal, jogar bebida. Ah, não, já quero faz. Já que já deu uma baixa aqui mesmo, tirar uma foto. Tirar uma foto também é bem simples pra Susan, né? Susan gosta de tirar umas selfies nas fotos. Minha amiga aqui, ó. Minha futura BFF aqui. Ó, vamos jogar uma bebida nela. Isso aí. Palhaça, trouxa. Isso aí, galera. Ih, gente, todo mundo tá parando pra olhar. Mentira. Ah, eu quero briga. Eu quero porrada, gente. Sério, nossa. Vamos aqui ser maldosos com ela. Vamos empurrar a Cassandra. Pra largar de ser palhaça. Todo mundo tá olhando, gente. O lugar que já é pequeno, essa academia. Isso aí, controle emocional? Pra que controle emocional, né? Eu tenho que pausar, gente, porque senão ela vai sair daqui, porque ela tem cara de camarela nas coisas, né? Vamos falar que ela se veste mal. Gente, brigar. Nossa, tinha aparecido brigar e agora sumiu. Aqui, ó, brigar. Susan já começou a cair na porrada dentro da faculdade, é porque a Susan é a Susan, né? Então vamos ver aqui. Ó, vamos começar. A Cassandra, ele é afrontosa, menina. Essa nerd é afrontosa, né? Gente, meu Deus do céu. Susan Cooper está entrando em sua primeira briga. Gente, meu orgulho essa menina. Primeira briga dela. Isso aí, Susan. Mete a porrada. Isso mesmo. Gente, que louco. Todo mundo tá olhando. Amiga, me defende. Amiga. Gente, pior que a Cassandra ganhou dela. Mentira que a Cassandra ganhou. Gente, a Cassandra ganhou. Eu não acredito nisso. Então eu vou brigar de novo, palhaça. Gente, mentira. Vamos provocar assim. Gente, ela tá atordoada. Gente, elas brigaram de novo. Não fui eu que botei.
Foi a Cassandra que veio puxar briga comigo? Gente, ela tá apanhando a Susan. Meu Deus, meu pai do céu, Susan. Olha, elas estão se odiando. É por isso que a Cassandra que veio puxar briga comigo agora. Meu Deus do céu. Agora a gente ganhou dela. Oh, metemos a porrada nela. Vral. É, muito com... Agora nós estamos muito com... Gente, elas se odeiam agora, gente. Que legal, nós agora temos uma arca inimiga. Ela até saiu daqui, trouxa. Agora vem cá, amigo. Vamos conversar aqui, amigo. Vamos contar uma história pra inacreditável. A amiga metia porrada numa menina escrota aqui da sala. Conta aí pelo babado. Ela gostou da briga, ó. Ela gostou, tá assim, isso aí, amiga. Bate mesmo, bate mesmo pra largar de ser afrontosa palhaça. Gente, a gente mal chegou na escola, a gente assim, foi em confusão. Meu Deus do céu, Susan. A Susan, meu Deus do céu. Eu gostei da atitude da Susan. Susan nem pensou em arrumar um boy nem nada, ela simplesmente, sabe, cagou. Mas a Sofia tá aqui. Sai daqui, sai daqui. Sai, eu não quero falar com você. Eu, hein, palhaça. Ok, vamos perguntar sobre o Oba-Oba pra nossa futura amiga. Já vamos começar. Gente, a Susan é depravada, né? Ela chega logo falando sobre coisas íntimas, né? Ela já chega falando sobre o Oba-Oba, né? Uma coisa que ela nem fez ainda, mas ela tá falando sobre o Oba-Oba. E a Sofia é safadinha. Ó a cara da Sofia, dando uma de sonsa, menina. Mas só que é uma menina, viu? Gracinha, uma menina. Uma vez eu pensei que fosse um garoto, mas uma garota. É, enfim, o que nós podemos fazer de diferente aqui na nossa escola? A Susan precisa tirar uma foto, tocar piano, jogar xadrez, aprender com o professor. Eu não tô nem vendo o professor aqui. Tinha passado... Ah, acho que é esse daqui, ó. Tem um professor aqui, sim. Aqui, professor. Vocês, como é que a gente aprende com o professor, ó? É, escola. Aí tem aqui, ó, várias coisas. Vamos aprender sobre música, né? Sobre música é uma coisa... Menina, não vai ser maldosa com os outros, não. Tá doida? Ela é sua amiga. Não pode fazer barraco com ela. Então, vá no professor agora pra vocês verem como é que funciona esse negócio de você aprender com o professor também. É bem legal, assim. Você só conversa com ele, mas é interessante. Ele ganha um ponto de habilidade. Tipo assim, se você ficar conversando com o professor o tempo todo, você vai aprender várias coisas sem nem tocar no instrumento, né? Ele se enfiou aqui no papo, né? Mas, meu irmão, acho que ele vai acabar ensinando pra Susan alguma coisa. Vamos botar aqui mais algumas coisas. É, resolução de problemas. Sei lá. Gente, ela tá grávida ou ela tá barriguda? Gente, o pior é que ela tem o mesmo nome que o meu. Viviane, eu estou grávida no jogo. Mas enfim, né? Espero que ele esteja ensinando, tá? Com vários símbolos, como se ela estivesse aprendendo alguma coisa. Acredito eu que ele tá ensinando a Susan alguma coisa assim. Vamos pegar mais sobre comidas e bebidas. Agora a gente começa a cozinhar, né? Aprender mais sobre drinks seria muito interessante também, né, Susan? Vamos ver aqui se vai dar baixa em alguma coisa, que a Susan aprendeu alguma coisa, né? Porque esse povo se enfia na nossa conversa aqui, ó. Ela aprendeu alguma coisa, que ela adquiriu uma habilidade sobre violão e guitarra, porque ela falou com o professor sobre isso, entendeu? É bem interessante, ela deu um ponto em cada instrumento musical. É bem interessante, tipo, na escola você realmente aprende alguma coisa, né? E bom que não precisa ficar nessa sala de aula aqui, gente, é só enfeite. Você não usa ela pra nada, essa sala de aula aqui. Tá pra nada, pra fazer série mesmo. Porque pra você usar com esse molde aqui, nem precisa, porque o professor fica solto pela escola. Mas nós estamos aqui aprendendo com o professor, porque a Susan, gente, por mais que ela seja encrenqueira, por mais que ela seja má, aqui, ó, ela ganhou mais um ponto. Liberdade em uma hora. Daqui a uma hora a Susan vai voltar pra casa, gente. Ela conseguiu mais dois pontos aqui. Vamos ver se a gente consegue mais alguma coisa, né, com o professor aqui. Nós temos mais um tempinho aqui, então não sei se vamos conseguir. A Susan tá bem mal na escola hoje, tá bem brava na escola. Mas se ela levar trabalho de casa ou projeto, a gente pode fazer projeto em casa pra ela ficar com uma nota melhor, né? Porque não queremos que a Susan também saia mal na escola, né? Queremos, talvez aqui, ó, gente, ela aprendeu com o professor. Aqui, ela ganhou bastante coisa aqui, ó, viu? Vamos pausar aqui rapidinho pra gente ver se a gente consegue ter tempo. Ela ganhou agora ponto em mixóloga, confeitaria, é bem legal, ela aprende várias coisas legais. E ela tá muito confiante porque ela meteu-lhe a porrada na garota. A Susan, gente, a Susan, meu Deus do céu. Tem aqui, ó, tirar uma foto. Vamos colocar ela pra tirar uma selfie, porque aí é... É bem legal, que aí ela ganha mais um pontinho. Ela ficou com medalha de prata na escola até agora. Ela tá de papo com as pessoas. Ela fez amizade já também com a Gracinha e com a Sofia, né? Aqui, ó, ela vai tirar uma selfie, a Susan. Pronto. Tiramos uma foto. Vamos ver se vai dar baixa aqui no nosso negócio. Aqui, ó. Pronto. Aqui. Aí as outras coisas também são mais difíceis. Produzir um móvel, coisas assim, meio difícil. Aqui, fim do turno.
Ela ganhou uma habilidade em fotografia e agora a Susan está voltando pra casa. Ela provavelmente vai chegar junto com a Sophie. E bom, gente, esse foi o nosso gameplay de hoje, acompanhando a Susan e nossa gêmea má na escola. E fiquem ligados aí que amanhã vai sair o gameplay acompanhando a Sophie. Então não percam, se você gosta da Sophie também, vem conferir aqui amanhã. Espero que vocês tenham gostado também da Susan na escola hoje. Ela causou, né, gente? Ela bateu na menina, ela aprendeu coisas também, né? Com o mesmo tempo que ela foi da zoeira, ela também se dedicou um pouquinho. Então espero muito que vocês tenham gostado, gente. Então amanhã fiquem ligados aqui que vai ter a Sophie na escola. Vamos ver o que a Sophie vai aprontar na escola amanhã, né? Espero também que seja bem legal. E, gente, é isso. Não esqueçam de botar aqui embaixo um like pra poder ajudar no nosso vídeo. E, por favor, comente se vocês gostaram, se foi legal. Eu, particularmente, me diverti bastante com a Susan na escola. E bom, fiquem ligados, eu vou gravar agora, gente, o gameplay com a Sophie, mas vai lá amanhã pra vocês. Então fiquem ligadinhos aqui que eu vou gostar muito da participação de vocês. Vamos ter 2 dias seguidos de gêmeas opostas. Também já comentem aqui embaixo ideias para os próximos gameplays de gêmeas opostas também, que é muito importante, né, gente? Então é isso, um super beijo no coração de todos vocês. E até amanhã, né, com gameplay acompanhando a Sophie na escola. E comentem aqui se vocês gostaram da Susan na escola causando hoje, gente. Um super beijo pra vocês.